No total, o equivalente a 51 milhões de reais, que serão depositados numa conta à disposição da Justiça. Velhos debates, belos duelos, são os caçadores de relíquias, todos eles são grandes nas mídias, políticos e jornalistas se enfrentam, mas há perigos que tormentam, por isso todos querem para já. São os caçadores de relíquias, todos eles são grandes nas mídias, por isso todos querem para já. Parodianos, caçadores de relíquias. E aí, seus parodianos, tudo tranquilo? Mais um vídeo pra você aqui no canal Paródia Gospel, a fábrica de vídeos. Você está no programa Parodianos, caçadores de relíquias. Vamos trazer aqui pra você um vídeo. É, você que não assistiu esse vídeo aí, Parodianos. Bom, você vai descobrir agora. Senhor presidente, o tema em julgamento assume, como aqui ficou evidenciado pelos diversos e excelentes votos já proferidos, o tema em julgamento assume uma magnitude inquestionável, pois envolve a alegação de ofensa a um postulado essencial, o postulado da liberdade de expressão e de criação artística, que constitui nota qualificadora de sociedades e de estados fundados em bases democráticas. O acesso à informação, que também se exterioriza em programas humorísticos transmitidos no curso do processo eleitoral, qualifica-se como objetivo primacial de uma sociedade livre e democrática. Porque nós vamos ter que regulamentar as redes sociais, nós vamos ter que regulamentar a internet, vamos ter que colocar um parâmetro. Estou à sua disposição. Essa estranha e preocupante tentação autoritária do aparelho estatal de interferir, de influenciar e de cercear a comunicação social, especialmente quando ela traduz e viabiliza o exercício do direito de crítica, não pode ser tolerada nem admitida por esta Suprema Corte. O significado da liberdade de imprensa reside no fato, em tudo relevante, de que é essa prerrogativa fundamental, amparada pela Declaração Constitucional de Direitos, aquela que garante a integridade do regime democrático e que lhe preserva a própria existência. Consciente do relevo desse tema, impregnado de tão significativa importância política, social, cultural e jurídica, eis que o riso e o humor trazem em si uma forte carga de expressão semiológica, mostra-se oportuno destacar o sentido de universalidade de que se acham investidos na experiência dos povos, tanto o riso quanto o humor. Exemplo dessa preocupação universal, ora reafirmada perante esta Corte na presente ação direta de inconstitucionalidade, reside em um interessante livro intitulado Rir, que obteve grande sucesso editorial, pois nele se demonstrou pelo relato de uma fábula política, mas tão assustadoramente próxima da realidade, que a interdição do humor e do riso, além de irracional e abusiva, mostra-se prática estatal absolutamente inconvivente, incompatível com o modelo democrático que deve inspirar a formação de sociedades livres. Conforme a nova redação dada pela Emenda Constitucional número 35,
de 2001, artigo 53, diz, olha como é claro como o sol, deputados e senadores são invioláveis e penalmente, civil e penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. Já o artigo 102 da nossa Constituição define como prerrogativa fundamental do Supremo Tribunal Federal guardar a própria Constituição. Só supositório. Refiro-me ao escritor argelino Atsis Chouaki, que, a partir de suas reflexões em torno do riso e do humor como expressões da liberdade de criação artística e de manifestação do pensamento, construiu um universo ficcional no qual relata, em novela por ele escrita em 1990, que, em um tempo histórico indeterminado, indefinido, os partidos políticos, por unanimidade, decidiram eliminar o riso na Argélia. Parodianos, caçadores de relíquias. Perseguindo e executando os cômicos, os escritores e os artistas. Destruindo livros e filmes engraçados. E, enfim, aprisionando o riso numa redoma. Por que não fazemos uma lista com todas as palavras que nos incomodam e depois as proibimos? Por que só as palavras? Por que não as ideias também? Ei, espere um pouco. O quê? Não estamos indo longe demais? Escute aqui, você quer uma nação onde todos tenham total liberdade verbal e você tenha que passar todo o seu tempo supervisionando seus filhos? Ou prefere que o governo cuide disso e você tenha então mais tempo livre? Ah, sim, tempo livre, cara. Eu prefiro tempo livre, ótimo. Ao cabo de um século, o riso estava completamente abolido do inconsciente argelino. Um grupo de resistentes, contudo, dirigido por um grão-mestre, conseguiu recuperar a redoma e abri-la. Então, escutou-se um som contido de início, depois cada vez mais perceptível, como uma enorme gargalhada. Ao ouvir isso, diz o autor argelino, o mestre riu. E sacuda a cabeça de ovo dele. Ih, tem que ficar sério. Não pode rir. Não pode rir. E sacuda a cabeça de ovo dele. Pela primeira vez na vida, e entregou sua alma, cheio de graça e feliz. Saindo da redoma em profusão, o riso docemente passou a animar as flores, os pássaros, as árvores, as ilhas. Depois, cada vez mais o riso se tornava majestoso e âmbulo, atingindo as cidades, as casas, as ruas, as crianças, os homens, até as estrelas. Quem nos relata isso é um autor, Jorge Minuá, na sua História do Riso. Parodianos, caçadores de relíquias. No processo de comunicação social e no plano da semiótica da cultura, o riso e o humor assumem posição de inquestionável relevo e importância na história do pensamento crítico e no curso do desenvolvimento das instituições. O riso, por isso mesmo, deve ser levado a sério. O Brasil assistiu, sim, estarrecido, continua assistindo. Mais uma arbitrariedade vinda da nossa Corte Suprema. Ao mandar a Polícia Federal fazer busca e apreensão no escritório, residência e no próprio gabinete, aqui dessa casa, no Senado Federal. Eu acho que o Congresso Nacional não deveria
admitir uma ação assim na sua casa, na sua instituição, na torre do Congresso Nacional. Vou ficar quieto. É que não pode fazer piadinha. Pois constitui, dentre as várias funções que desempenha, o papel de poderoso instrumento de reação popular e de resistência social a práticas que caracterizam ou podem caracterizar ensaios de dominação governamental e de opressão do poder político ou mesmo do poder econômico. Na verdade, o riso e o humor traduzem expressões de representação e de percepção da realidade em que o povo vive e que lhe permitem adotar medidas que neutralizem, por repúdio popular, os agravos que os maus políticos, que os maus governantes, que os ímprobos administradores públicos lhe causam. Quem não quer ser satirizado, fique em casa. Essa é uma regra que existe desde que o mundo é mundo. É querer evitar isso por meio de uma ilegítima intervenção estatal na liberdade de expressão é absolutamente inconstitucional. Só supositório. Tem deputado até preso, que eu repito, eu discordo do que o Daniel Silveira falou. Acho que tem que ser processado e tem no Código Penal para que injúria, difamação seja punido. Agora, prender, tirar suas redes sociais, encarcerar, é algo surreal. Para mim, a nossa democracia está em frangalhos, se é que a gente pode chamar de democracia, o que a gente tem hoje no país. Tem a coincidência também. É tudo do mesmo lado. Todas essas pessoas que hoje são perseguidas, intimidadas no Brasil, elas são conservadoras. Nós somos censurados pelo que a gente pensa, pelas posições que temos. E a tortura não é física, mas é psicológica. Que os maus governantes, que os ímprobos administradores públicos lhe causam. Sob tal aspecto, e nisso reside a sua grande virtude, o humor e o riso, mesmo ou notadamente quando corrosivos, qualificam-se como instrumentos de desconstrução de ordens autoritárias, cuja nocividade à prática democrática deve ser neutralizada pela ação positivamente dissolvente daqueles que, rindo ou fazendo rir, ridendo castiga mores, como essa frase do eminente ministro Dias Toffoli, põe em termo aos abusos e aos excessos cometidos pelos poderes instituídos e pelas autoridades ou agentes do Estado. O humor e o riso, bem por isso, senhor presidente, são meios que podem denotar expressões reveladoras de um pensamento crítico necessário à construção de um espaço de liberdade e essencial ao florescimento e consolidação da ordem democrática. Sob esse aspecto, pode-se dizer que os humoristas, sejam eles jornalistas ou não, quando harmonizam as suas narrativas verbais e imagéticas, nelas revelando o seu pensamento crítico, podem ser considerados como verdadeiros artistas da liberdade, da sátira,
em suas peças teatrais, tanto quanto Gil Vicente, em Portugal, não é? na fase que precede, na fase inicial, ou quase final do pré-renascentismo, mas para Molière, século XVIII, o homem ri na proporção da gravidade com que enfrenta as suas próprias adversidades. Ridendo, castigat mores. A esse respeito, vale relembrar algumas reflexões feitas por um notável magistrado paulista com quem tive a honra e o privilégio de trabalhar como curador de registros públicos na comarca de São Paulo, o eminente desembargador José Renato Nalini. Grande figura. O que diz Nalini nesse texto? Um texto muito anterior ao ajuizamento da presente ação direta. Os romanos, em sua sabedoria, consagraram o bocardo. O riso castiga os costumes. Ridendo castigat mores. O que significa isso? O humor é uma forma irônica de ridicularizar as condutas condenáveis. A impotência de muitas pessoas para corrigir as anomalias comportamentais da classe política se traduz em piadas. Agora, quando é que o povo gosta? É quando eu falo, ó, e nós vamos comer uma fatia de picanha com uma gordurinha passada na farinha. É isso que o povo entra em delírio, porque é isso que o povo quer. Ou seja, a coisa muito mais grave. Se é secreto, tem safadeza. Se não se pode fazer outra coisa, pelo menos zombe daqueles que se embaraçam na vida pública e não sabem distinguir o que é do povo e o que é interesse próprio. Vossa Excelência permite, pois não. Nessa mesma linha, Milo Fernandes diz magnificamente, o humorista não solta o último suspiro, solta a última ironia. É verdade. E é verdade. E nisso o humorista desempenha um grande papel, um papel até mesmo subversivo, mas de desconstrução de situações absolutamente insuportáveis ou intoleráveis. Mas é notório a parcialidade da relatora com o ministro Flávio Dino. Eita, meu Deus! Lasqueira. As I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes. Costume in the silver screen. Você tá emocionado? I'm never gonna dance again. Get your feet, I've got no rhythm. Thought it's easy to pretend. I know you're não not tem the pra ninguém. To have known that I did a cheat, friend. And waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Mas é notório a parcialidade da relatora com o ministro Flávio Dino. Se você sorrir, por que esse medo? Não é para fazer autópsia do cadáver? Não tem que ver se foi envenenamento, se foi alguma outra coisa? E o senador revelou, até outros senadores, senador Espiridião Amin também, que o próprio STF foi alertado também sobre esse relatório da Abin, 2 dias antes dos ataques. Será que houve omissão do governo federal? É isso que não estão querendo ver, que a população veja, uma investigação? Porque eles recusaram todos os requerimentos nossos, da oposição, para investigar tudo. E nós, da oposição, aprovamos todos os deles. Todos. Será que ninguém está vendo isso?
Não está muito claro. Mas concluindo, Aline, o Constituinte ofereceu um modelo de uma democracia participativa. Isso significa efetiva necessidade de atuar na gestão da coisa pública, de restaurar a respeitabilidade da política, de mostrar ao detentor do cargo público que ele é transitório servidor do povo e que está condicionado a atender ao interesse coletivo. Governo não é dono do povo, governo é escravo do povo. No momento em que essa verdade vier a ser descoberta, o Brasil talvez possa de novo sonhar com seu destino de nação digna. Quem está dizendo que foi golpe? Foi o PT, que está dizendo que foi golpe. Na nossa parte não existe golpe, seremos escravos da Constituição e da legislação. É assim que você tem que ser tratado a coisa pública. E governaremos, Boris, pelo exemplo. Tolerada como um mal menor nas democracias, a atividade humorística dá-se muito mal com as ditaduras. Os tiranos não gostam de ser objeto do escárnio da população, pelo que invariavelmente fazem tudo para calar, não apenas as vozes dissonantes, mas sobretudo as gargalhadas contagiantes. A necessidade de vivermos mais democraticamente, porque nós vamos ter que regulamentar as redes sociais, nós vamos ter que regulamentar a internet, vamos ter que colocar um parâmetro. Ele está bêbado? As gargalhadas contagiantes. E procuram, através da repressão e da censura, calar os que insistem em não os levar a sério. Tarefa inglória, está claro, uma vez que as anedotas se propagam a uma velocidade que torna inoperante qualquer sistema de repressão policial. Assim, o humor aporta elementos importantes para analisar a realidade, pois a sua forma de expressar a realidade permite ao destinatário do discurso humorístico, além da dureza com que o faz, acompanhar ou não essa crítica de uma maneira dinâmica e participativa. E conclui, o humor mostra a rebeldia e a independência de quem dele se utiliza. O humor reveste de certa imunidade todas as suas expressões e permite-se de algumas licenças que de outro modo estariam proscritas. Este potencial subversivo torna o humor especialmente perigoso para o poder ou para aqueles que aspiram chegar ao poder. Em sociedades em que a liberdade de expressão está limitada, a utilização do humor pode constituir um recurso com o que sortear a censura oficial, embora também nessas sociedades as autoridades frequentemente sejam especialmente severas com os humoristas e intolerantes com as suas críticas. Para completar, é tão sem noção que ainda flerta com a ditadura da Nicarágua, do Daniel Ortega, sustenta, faz acenos, e tudo isso foi proibido de se dizer na campanha presidencial. A relação de Lula com a Nicarágua e a relação de Lula com a Venezuela, com essas ditaduras, porque os países, as pessoas, não têm culpa disso. Mas os autocratas, os tiranos, sim. E o Brasil dá esses sinais péssimos para o mundo de que está no caminho totalmente contra valores e princípios do povo brasileiro, que é da paz, que é do diálogo. A verdadeira antítese ao que é grotesco, ao que é desonesto, ao que é fraudulento, ao que é deceptivo, ao que é enganador. Em uma palavra, o riso e o humor são expressões de estímulo à prática consciente da cidadania e ao livre exercício da participação política. O riso e o humor são transformadores, são renovadores, são saudavelmente subversivos, são esclarecedores, são reveladores. E é por isso que são temidos pelos detentores do poder ou por aqueles que buscam ascender na hierarquia governamental. Daí a observação
de Georges Minoy na sua história do riso e do escárnio. Para ele, o debate livre não pode prescindir da ironia. Riso e democracia são indissociáveis, apesar de os regimes autoritários que se baseiam num pensamento único não conseguirem tolerar esse distanciamento criado pelo riso. Não tem nesse país uma viva alma mais honesta do que eu. Você assistiu Conversa com Pinóquio. Conversa com Pinóquio. Muito obrigado, parodianos, por você chegar até aqui, o finalzinho do vídeo. Parodianos, caçadores de relíquias. Dá o like, comente, porque aqui o seu comentário é muito importante. Fui, até o próximo vídeo. Aí vem um bacão, vem emoção, tem corrida, opinião. Em depoimento à Polícia Federal, o empreiteiro confirma que emprestou apartamento a Gedel Vieira Lima. No local, a polícia apreendeu malas cheias de dinheiro. Velhos debates, belos duelos, são os caçadores de relíquias, todos eles são grandes nas mídias, políticos e jornalistas se enfrentam, mas há perigos que fomentam, por isso todos querem parodiar, são os caçadores de relíquias, todos eles são grandes nas mídias, por isso todos querem parodiar. Parodianos, caçadores de relíquias.